tú abres esa puerta. ¿Abrí, no? No, no, todo es tercero. Es curioso, está curioso. Ok. No me tú abres la puerta. No sé nada, güey. Tem que falar. Tem que falar, é? É. Vou falar o quê? Abre. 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 Não tô tentando. E me tirou o sapato. Ele tá olhando a luz, olha. Tem que se não, é? Estamos aí, desse. Ele não sabe não que o carro tem teto, não. Eu vou ligar. Sincera! Só homem, irmão! E se preto abre também? Abre não. Eu queria se mostrar sem rir. Mas tu e dinheiro? Mulher, você pare! Eu quero saber o dinheiro!